Vimos. Independente disso, lá na plataforma vocês têm todo aquele material lá que vocês poderão gravar. Sobrecarregado por quê? Sobrecarregou. Bom, então vamos lá, gente. Olha só, nós vamos estudar o futuro hoje, tá? Então, nós temos três alternativas, tá? Nós temos três possibilidades de expressar o futuro em inglês, certo? O futuro simples, tá? A primeira delas é com o uso do verbo will, que vocês estão vendo aqui, e que vocês lembram lá daquela tabela do verbo to be. Quando a gente falou do futuro do verbo to be, a gente colocou will be, lembram? Aí eu disse para vocês, olha, mas lá na frente a gente vai voltar a falar disso. Então, você expressa o futuro com o verbo auxiliar will. Se é auxiliar, a negativa e a interrogativa é feita com este mesmo verbo. Nós já vimos isso aí, tá? E o que é que uma frase usando o verbo will, ela expressa no futuro? Ela expressa uma possibilidade, quer dizer, uma ideia, algo que ainda não está definido, algo que está só aqui, né, martelando na sua cabeça, mas ainda não houve nada de concreto para você realizar aquele evento, tá? Então isso é realmente só uma ideia, tá? Como a gente costuma dizer, é uma viagem, né? Então olha só, a situação qual é? A mulher casou e saiu em lua de mel. Claro que nós estamos supondo aqui que ela não casou grávida, tá? Então, ela casou normalmente, tá? Sem nenhuma intercorrência diferente e saiu em lua de mel. Então, o que é que eu posso dizer? She, não é mulher que eu estou dizendo aqui? Então, she will have a baby. Quer dizer, a gente supõe, né? Que a pessoa que casou, a mulher que casou, vai querer ter um filho, tá? Então, isso é uma suposição, é uma ideia. Eu não conheço a mulher, eu não conversei com ela, ela não me afirmou categoricamente que ela vai ter um filho. Então, isso é apenas algo que eu estou pressupondo, tá? É uma ideia apenas. Então, é isso que expressa o futuro com o verbo will. Por exemplo, um sonho que eu tenha. Para eu expressar um sonho que eu tenha, eu vou provavelmente usar o verbo will. Porque um sonho é um sonho. Se eu fizer alguma coisa de concreto para realizar aquele sonho, já não será mais sonho, será uma meta. Correto? Então, enquanto é um sonho, eu vou usar sempre o verbo will. Porque é apenas um sonho. Então, a diferença entre o futuro expresso com o verbo will e o outro, que nós vamos ver já já, é no sentido de que, um, você está só sonhando, é só viagem. O outro, você já tomou providências, você já tem ações concretas para realizar aquele evento. Então, a mulher parou de menstruar há 2 meses. E o beta-HCG, vocês todos conhecem, né? Sabem o que é o beta-HCG, sabe? Então, o beta-HCG que ela foi fazer, né? Porque ficou apavorada, 2 meses sem menstruar, foi fazer o beta-HCG e ele deu positivo. Então, aí não resta mais dúvida, né? Então, se ela não tiver nenhum problema, se ela não abortar, ela não é casada, não tem motivo para ela abortar, né?
Então, isso tudo são conjuntos do contexto, tá? Então, eu vou dizer, she going to have a baby. Aí eu estou usando aqui, olha, to be, going to, mais um verbo, tá? Certo? Então, é diferente de usar apenas o going to, tá? Eu estou usando to be, going to, mais o verbo have. Então, aqui, nessa etapa seguinte, eu não tenho mais dúvida de que ela vai ter o filho. Tá? Então, aqui eu já estou expressando uma certeza. Então, eu tenho um sonho. O futuro que eu vou expressar é com will. Aí eu começo a fazer ações concretas, eu começo a tomar providências para realizar aquele sonho. Então, ele deixa de ser sonho e passa a ser meta. Então, aí eu já não posso mais expressar isso com o will. Eu já vou expressar com to be going to. Como vocês vão ver já já no próximo exemplo. Muito bem. Aí, passaram-se os 8, 9 meses, tá? Da gravidez, né? Certo? E aí, chegou a hora de ter a criança. E aí a cesariana dela, olha, foi marcada para amanhã. Se é para amanhã, isso é futuro imediato, é futuro próximo. E aí nós já vimos que uma das alternativas para eu expressar futuro próximo é utilizando o present continuous. Então, vocês lembram que nós, inclusive, fizemos um exercício aqui quando nós estudamos o present continuous. Então, ó, cesariana marcada para amanhã. Como é que eu vou dizer? She is having, olha, verbo to be, mais um ing, presente contínuo. She is having a baby tomorrow. Então, isso é imediato, é amanhã. Então, para expressar o futuro imediato, especialmente no caso do futuro imediato, eu posso utilizar o present continuous para o futuro. Então, assim, o futuro com will e o futuro com to be going to servem para qualquer futuro, inclusive o imediato. Agora, quando o futuro é imediato, eu tenho a alternativa, eu tenho a opção de usar o presente contínuo. É essa o único X da questão quando eu estou falando de futuro em inglês. Tá? Porque eu tenho essas opções. Então, uma tem um significado, a outra tem outro. E tem a alternativa para o futuro próximo. Então, olha só, vamos ver aqui. Segunda situação. Casal está de férias programadas, mas ainda não viu lugar, quer dizer, não sabe para onde vai, não tem hotel e nem conseguiu dinheiro para viajar. Então, não tem nada. Só tem a ideia, a vontade, né? Então, como é que eu vou dizer? They, né, o casal? Então, they will travel on vacation. Então, vou expressar isso com o will. Por quê? Porque não tem nada ainda, é só a ideia de viajar. Olha, minhas férias é mês que vem, bora viajar. Mas ninguém sabe para onde, nem se tem hotel, se tem voo, se vai de carro, de avião, de navio, de trailer. Não sabe de nada. Então, é só a ideia. Então, will. Casal está de férias programadas. Já escolheu o destino, já confirmou o hotel e já reservou o dinheiro. Então, aí,
não é mais uma ideia apenas. Já houve ações concretas para realizar aquele evento. Então, não vou mais usar o will. Vou dizer, they are going to travel on vacation. Vou usar o to be, going to, mais o verbo. They are going to travel on vacation. Então, ideia, né? Desejo, vontade, todo mundo tem. É o will. Já começou a realizar alguma coisa concreta para satisfazer aquilo ou para tornar aquele evento realidade? Aí eu vou usar o to be, going to, mas o verbo principal. E aí vocês lembrem que se eu estou usando o verbo to be, certo? O meu auxiliar é ele. Certo? Vocês lembram disso que a gente falou várias vezes quando estudou lá atrás o verbo to be. Se eu estou trabalhando com uma expressão onde tem o verbo to be, o verbo to be é o auxiliar. Tá? Bom, chegou a hora. O voo parte no fim de semana. Então, aí eu tenho uma opção. Eu vou dizer, they are traveling. Presente contínuo, verbo to be, mais o ing. They are traveling in 2 days. É futuro imediato. Eu posso expressar com to be going to. Mas eu tenho, no caso do futuro imediato, esta opção aí de usar o present continuous. Isso é o que nós temos para estudar hoje. Eu posso ver o Não, só se você fizer o futuro contínuo. Aí você vai usar o will. Você vai usar o will, be e mais o ing. E isso também é uma certeza. É parecido, não. Futuro próximo, não. Tá? Mais alguma pergunta, gente? Ou alguma dúvida? Vocês aí no remoto, Bruna, Vitória, Fernanda, entenderam o que eu falei? Até agora, sim, professor. Ótimo. Alguma dúvida aqui com vocês? Então vejam que é simples, tá? A única coisa que eu preciso ter cuidado é de usar a expressão certa para transmitir o que eu quero dizer. E na semana que vem, vocês vão ver que nós vamos dar um outro nome para o verbo will. Ele faz parte de um grupo de verbos que tem um nome específico. Aí nós vamos dar esse nome e estudar os outros verbos que fazem parte da lista, tá? Porque nós vamos precisar deles lá no condicional, quando a gente for estudar as orações condicionais, tá? Podem fazer as perguntas, estou esperando. Se não, vamos fazer prova. Alguma dúvida? Então, eu vou deixar vocês olharem aí essa tabela, tá? Mais um pouquinho. E aí nós vamos, então, fazer o nosso exercício, certo? E este exercício vocês vão me entregar agora, tá? Por escrito. E vocês aí no remoto vão me mandar o exercício ou pelo Zap, tá? Ou vão postar lá na plataforma, certo? Bem, vocês poderão fazer o exercício em dupla, tá? Se preferirem, ou individualmente, certo? E aí, vão me dar uma resposta só, tá? Vocês podem trabalhar em dupla. Uma resposta só
e vão me entregar isso agora ainda, tá? Diga. No presente contínuo, sim. Se você usar, porque veja que são dois ING. Mas aqui você está usando to be, o ING do going e mais um verbo. São três elementos: to be, going to e um verbo. Aqui no futuro próximo, ó, você está usando to be mais o ING. Só são dois elementos. Então, aqui é que é a opção, é o presente contínuo. Não. Só se você quiser usar essa opção para o futuro próximo, tá? Mais alguma dúvida? Não? Tá difícil de entender isso aí? Valeu, Pi. Você está querendo perguntar alguma coisa? Pergunta. Não? Nenhuma dúvida? Então, nem vocês aí no remoto. Bom, então vamos para o exercício, tá? Está aí, ó. Expresse os seguintes eventos com uma frase no futuro. Observe o uso correto da expressão de futuro. Então, para cada situação aqui, vocês vão criar uma frase, tá, que represente o que eu estou pedindo. Então, letra A, um sonho seu. Eu acabei de falar ainda há pouco. B, a realização da prova NPC 1. Tomem cuidado, hein? Letra C, o Brasil ser campeão na próxima Copa. Letra D, algo que você fará hoje à noite. Letra E, algo que você fará no fim de semana. Prestem bem atenção. Alguns itens aí você vai poder representar de duas maneiras. Então eu quero as duas maneiras. Entenderam? Tem item aqui que você só vai poder representar de um jeito. Mas tem item lá que você vai poder representar de dois jeitos, de duas maneiras, que vai ser igual, vai ser a mesma coisa. Então, nesses itens em que você tem duas possibilidades, duas opções, eu quero que você escreva as duas frases, tá? Entenderam? Sim ou não? Então, pronto. Podem fazer dupla se quiserem, podem trabalhar sozinhos, tá? E aí, vocês vão fazer isso e vão me entregar agora, tá? Quem terminar, se quiser sair, pode sair. Diga, vou lá já. Ó, vocês aí no remoto também vão fazer o exercício, tá? E vocês vão me enviar isso hoje, certo? Mandem lá no Zap, no grupo. Tá? Que é melhor do que postar na plataforma. E é agora, tá bom? Eu não sei.
isso. Esse vai lá, pessoal. Justamente porque quando a gente soma, olha, gente, vamos prestar atenção aqui numa coisa, ó. Olha aqui, presta atenção aqui. Quando você tem futuro próximo, esse futuro próximo, ele pode ser uma certeza ou não. Então, se ele for apenas uma possibilidade, você vai ter um futuro, e como ele é próximo, você vai ter aquela opção. Se for uma certeza, você vai ter o to be going to, né, a expressão da certeza, e mais a opção. Então, o fato de você ter futuro próximo não quer necessariamente dizer que é uma certeza, mas vai sempre poder ter a segunda opção. Não, a realização é quando... Então, eu já acho um bom par, viu? É do dia 4 ao dia 8 de outubro. Na semana de 4 a 8. 4, 5, 6, 7, 8. O que, que tem? Sim? Vocês aí no remoto estão entendendo o que, é que eu estou dizendo, gente? Se não, vocês façam a pergunta, tá? Não vai fazer o teu exercício como se tu tivesse pronto para ir dar de mamar para um filho, hein? Faz com calma. Teve um exercício aí que ele fez em 5 minutos. Aí ele me entregou, estava tudo errado. Aí já teve que refazer o exercício. Pode. Pode usar qualquer verbo com going to. To be, going to, mais verbo, qualquer verbo. Só não pode ser um auxiliar. Por exemplo, tu não pode dizer going to will. Não pode. Não, ele está na forma base. Olha, to be, olha aqui a tabela.
Olha aqui a tabela. Olha aqui, ó, Andrei. To be, going to, mais o verbo have, que é na forma base. Porque aqui... Não, mas aí tu não tens que mexer com regular ou irregular, ele está na forma base. Mas não precisa vírgula. No ponto tonight, não. Tá? Só precisaria vírgula se você estivesse usando um outro advérbio. Como, por exemplo, sometimes, always. Mas com tonight, não. Não, porque como tu estás usando o will, o verbo fica na forma base. Toda vez que tu tiveres esse tipo de dúvida, lembra sempre. O meu futuro do verbo to be é o will be. O be não muda. Aí pronto, então o verbo era a forma base. Ele não sofre alteração nenhuma. Com o will. Eu sei que tem inglês, e novel. Não, em inglês, a palavra novel significa romance. E esta novela a qual tu estás falando é soap opera. Normalmente é uma encenação no teatro, certo? É uma dramatização, se for este o gênero, né? Tá? Porque pode ser um musical, por exemplo, certo? E a novela de TV, tipo, nos tempos do Imperador, sei lá, Império, é isso aqui, soap opera. E a palavra de novo é novela, mas romance. Eu pensei que novela é com sentido de romance e normalmente, quando você diz novel, você está se referindo a algo escrito. Normalmente. Tá? Mas você pode, por exemplo, ter um novel que seja falado. Hoje em dia você tem romances em áudio. Mas normalmente, quando você usa novel, é o romance escrito. Tá? Nada. E professor? Oi, diga. Pode adjetivar esse futuro? Por exemplo, eu vou ter uma noite boa. Vou ter uma boa noite. Vou ter uma boa noite? É. Pode? Eu vou ter um... Você pode passeio usar... ótimo, tipo no fim de semana. Eu vou ter um ótimo passeio, por exemplo. Pode, pode, né? Tá. Pode. Queria saber se podia adjetivar. Não, pode. Veja que aí você está usando o verbo have, né? Ou um outro verbo qualquer. O adjetivo, ele se refere ao substantivo que você está utilizando lá. Então, o adjetivo... ele não tem nada a ver com o verbo, tá? De expressão do futuro. Tem a ver com o substantivo que você está mencionando. Entendeu, Bruna? Não, eu sei. Eu só queria saber se era sua expectativa com a atividade. Se eu podia colocar adjetivo.
Você pode elaborar a sua oração, a sua frase, como você quiser, tá? Ah, tá bom. Você está aí, você lembra que você tem duas alternativas, tá? Se você disser, we are going to a restaurant, isso é presente contínuo. To be e o ing do verbo go. Se você disser, we are going to go to a restaurant, aí você está usando to be going to mais o verbo go na forma básica. Sem problema. As duas frases vão ficar bem parecidas. Se o teu verbo é go, vai ficar praticamente igual. É, mas é assim mesmo. É isso mesmo. Já acabou, Leonardo? Eu também não sei, né? Então pronto, se quiser sair, pode sair, tá? Toma, Leonardo. Vai prestar atenção. Vai prestar atenção que tem coisa errada aí. Observa como tu estás expressando o futuro para um determinado item aí. Em português, sonho e meta, a gente usa do mesmo jeito. Quando tu dizes assim, eu tenho um sonho de ir, de morar nos Estados Unidos. Então, a gente pressupõe que aquilo é uma meta. Mas em inglês não é assim. Sim, no futuro, final de semana é amanhã. Pois é. O futuro, fim de semana já começa amanhã. Sim.
Queres que eu diminua a fonte para poder enxergar as duas coisas? Não? Aqui está bom, mais para cima? Professor, diga. Oi. É para mandar. Eu já acabei. Eu mando aqui no chat ou no seu WhatsApp? Não, mande no WhatsApp, tá? Que aí é melhor eu poder eu baixar, tá bom? Tá ok. Ok, Fernando. Ótimo. E aí, se você quiser sair da sala, pode sair, tá? Tá liberada. Tá certo. Obrigado pela participação, tá bom?
Professor, e as questões que estão aparecendo? Espera aí só um minuto, por favor. Não, não. Tu tá dizendo aí, por exemplo, duas coisas diferentes. Na letra D, eu acho. É, C ou D? Não, peraí. Peraí só um minuto. Diga, Bruna. E você, Bruna? Diga. Isso, são as questões que eu não gravei. As questões do exercício da agora? Isso, aí trocou a direção, não estou mais vendo. Está dando para ver agora? Sim, agora já printei. Enriquece, tu tá com pressa de descer, não sei para quê. O homem do lanche lá, do carrinho de lanche, ainda nem chegou. Alessandra, tu arrumaste um parceiro daqueles. E a tua prova, como vai ser? Vai fazer com o Andrei? Sério, Alessandra? Como assim? Pode inventar, é isso? Pode. Eu te garanto que eu não vou atrás de ti para saber se tu estás fazendo mesmo ou não. Ó, tu estás usando só go. Aí, o verbo travel, eu já usei aqui no meu exemplo. O verbo have, eu já usei aqui no meu exemplo. Tu ias me perguntar, se tu quisesse usar um verbo diferente, tu ias me perguntar como é e eu ia dizer, né? Por isso que é bom vir fazer a prova presencial. Se tu fizeres a prova online e tirares a mesma nota que o Andrei, vou descontar um ponto de cada um.
É isso mesmo, tá ouvindo? Matou a charada, Leonardo? Já viu? Já entendeu o que eu estou falando? Já? Está ótimo. Agora que eu investi. Nossa. Eu não sabia que era o digital no profundo. A liberal. Não faz o menor sentido no próximo, com o Brasil, com o dinheiro. O que é Não, Conquer não, porque Conquer é quando você subjuga outra coisa. Um território. Então, assim, ganha desse tipo é só um. É, outro pode usar The o victorious. Verbo. Outro pode usar o verbo beat. Mas aí tu terás que ter um complemento diferente. Porque beat não é só beat, exatamente. Não, mas a Copa não está derrotando a Copa do Mundo, né? É, aí no caso é o verbo win mesmo. Aí no caso pode é o verbo colocar, win. Brazil is going to be victorious at the World Cup. Victorious. Pode. Se tu quiseres usar o verbo to be, pode. É mais fácil. Se tu usaste o verbo go e o verbo travel, que eu já tinha usado, to be a fichinha. Ai, ai. See you later. Enviei, professor. Esse Brasil. Deixa do Brasil. É.
Tem que ser o will? Sim. Aí pode ser. Ok, tem Brasil. Mas é melhor colocar só Brasil? Só Brasil. Tá. Colocar Brasil. Will be a champion. Pode ser. O Brasil will win. E sobre a FIFA? Da resolução da NPC. Eu posso colocar tipo. Não, porque aí o sujeito não é AI, aí é o NPC1. É a realização do NPC1. Então, se tiver bot, NPC1 is. Aí eu tenho um bot. Qual é o tema? Vem falar real life. Não, é happen. Aí é happen. E tem um sujeito até nas suas contas. Pode dizer next week. Estou até com medo de ler essas frases que estão saindo daí, viu, Cadil? Bruna, já recebi teu exercício, tá? Se você quiser sair, pode sair, tá bom? Obrigado pela participação. Boa tarde. Eu esqueci como é que você tinha falado do fala de semana. Como é que é mesmo? Aqui tá certo. Aí o que é que tá aqui? É ND. É de fim. É ND. Weekend. É ND. Tá. Só que é uma palavra só, tá? É ND. Já? Sim, deixa eu Não. ver, né? Vamos ver se é certo. Olha só. Então vamos lá. Quando tu tiveres em algum item que seja futuro próximo, tu vais também escrever a oração no present continuous. Tá? Então tá faltando isso aí. E aqui, ó, é to be going to. Tá faltando to be. Tá? Então, por exemplo, aqui, ó, no NPC1 é futuro próximo. Então, tu vais usar is going to happen. E vai fazer a mesma oração no present continuous. Porque é o futuro próximo, então tem a opção, tá? Então é isso que eu quero que tu faças em todos os itens que são futuro próximo. Eu quero que tu escrevas as duas opções. As opções são Is it a completas, tem que jogar, champion? tem que fazer alguma coisa. Tonight I watch soap opera with my sister. In the weekend I will travel to Salinas. Sim, agora está faltando só o present continuous, onde for o futuro próximo. Tá? Oi. Na segunda. NPC teste is going to be done. Certo? Tá usando a voz passiva, tá? Mas está certo. Eu
Yes. Algumas coisas. Tá. Deixa lá que eu vou olhar. Tá faltando umas coisinhas aqui, mas eu vou ajeitar. Pode deixar. Se quiser sair. Pode deixar que eu vou corrigir. Pode ser só aqui ou quer tudo? Quer toda ou só um exemplo? Futuro próximo é aqui, ó. Nome? Sim, de vocês dois. Só quero ver o que saiu dessa história.
Estão liberados, tá? Essa é minha bruxa. Seja o que Deus quiser, né? Sim. Me diz uma coisa, cadê o verbo dessa oração aqui? Eu, will, cadê o verbo? Vocês passaram direto para o when? Nós temos um resquício que eu vi aqui. Não. Não pode ser. Ah, então, mas não pode ser to be. É só be. Aí tu restaca, botasse um when, porque o when. Quer dizer que se o André te mandasse jogar embaixo do carro, vai te jogar, é? Pronto, mas é, se vocês têm a noção, tá tudo certo. Quem mandou perguntar para ele? Tchau. Ana, você tem alguma dúvida? Senão vamos encerrar, tá bom? Tá, professor, eu tô acabando de fazer ainda. Isso, aí você manda no zap, tá bom? Tá bom, professor. Um abraço, então. Obrigado. Tá, tchau, tá bom, tchau. Tá, tchau. Obrigada, senhor.